E o encontro que debate o programa de aquisição de alimentos terminou agora há pouco em Brasília. De lá, a repórter Carolina Becker tem os detalhes. Boa noite, Carolina. Boa noite, Renata. É isso mesmo. O seminário reuniu comitivas de 8 países da América Latina, 5 países da África, além de representantes de organizações internacionais e de agricultores familiares. A gente conversa agora com o secretário executivo do Ministério do Desenvolvimento Agrário, Laudemir Biller. Boa noite, secretário. Explica para a gente quais foram os objetivos desse seminário, que tipo de atividade foi realizada. Olha, o ano de 2014 foi declarado pela Organização das Nações Unidas como Ano Internacional da Agricultura Familiar. E esse seminário que a gente realizou do PA, do Programa de Aquisição de Alimentos, ele está inserido dentro das comemorações do Ano Internacional. O objetivo foi avaliar os 10 anos de existência do Programa de Aquisição de Alimentos, que é um programa importante para a agricultura familiar, um programa que foi criado em 2003 no governo do presidente Lula, avaliar os nossos avanços. Nós consideramos que o PA avançou muito, é um programa de sucesso, ele beneficia a agricultura familiar, quem produz alimentos, e também beneficia aqueles que dependem desses alimentos dentro da nossa estratégia de segurança alimentar, de soberania alimentar que nós construímos ao longo desses 10 anos. De que forma que o PAA tem contribuído para a melhoria da condição do agricultor familiar e também de quem vive em segurança alimentar? O programa ele funciona comprando produtos diretamente dos agricultores familiares e destinando esses produtos, esses alimentos, diretamente para aquelas pessoas que muitas vezes estão em insegurança alimentar, como creches, asilos, restaurantes universitários, muitas vezes, enfim, toda a nossa rede de assistência social. E o benefício é muito importante, tanto para o agricultor que tem uma oportunidade de vender um produto, muitas vezes agroecológico, um produto muito importante para ele, diretamente para quem consome. Isso gera renda para o nosso agricultor familiar, ele ganha experiência de mercado e, ao mesmo tempo, beneficia quem consome esse alimento, quem é beneficiado, quem recebe esse alimento, com o alimento que vem da agricultura familiar, um alimento, muitas vezes, que vem da própria região, um alimento fresco, muitas vezes agroecológico, orgânico. Então, ele é um programa muito bom que, de um lado, incentiva o agricultor. Nós temos mais de 300 mil agricultores familiares que estão sendo diretamente beneficiados, mais de 3 mil cooperativas e organizações econômicas, e o programa já destinou mais de 5 bilhões. Então, é bom para a agricultura familiar, para os pequenos municípios, desenvolve, gera o desenvolvimento local e é muito importante para toda a nossa rede de assistência social que depende da nossa segurança alimentar chegar a esses alimentos, consumir esses alimentos. Obrigada, secretário, pela entrevista. Mais informações no site do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Renata.